quê, com a barreira. Quatro homens. Cobrança do Bispo. Desvio! Tá na rede! Gol! Do Bahia de Feira. Bispo batendo forte a falta, contando com o desvio. É pressão do time da casa do Bahia de Feira. Cruzamento, tá na rede. É de Bispo. Foi lá no terceiro andar, de cabeça. Aí o Kazumba dominou, arrumou pra perna esquerda, fez o cruzamento, a cabeçada. Camisa 22, deu uma raspadinha na bola de cabeça. E é isso, né? Vem enfrentar um ataque que os jogadores são novos, rápidos, e eles vão ter que parar esse ataque do Bahia rápido. Olha a bola pra área do Bahia, cabeçada! Tá na rede! Gol! Goiás, Sport Clube do Recife. Esse é Bispo. Passou a bola para Van. De novo o Bispo vem mordendo ali em cima dele, o Cleiton. Olha o Kaique, fez o pivô, limpou. Tô batendo de direita. Mas foi esperto ali o zagueiro do Bahia de Feira tirando. 26 faltas no total, né? E o Florismar conduzindo a partida muito bem. Parte disciplinar, principalmente, parte técnica, né? O assistente número 2, o Antônio Elcio de Jesus, bem com você, Thiago. Vamos ver a subida do Bahia de Feira, o cruzamento. Tira de lá, Elbert. Acabou em vitória da Conquista, 2-2. Conquista e Atlético, olha o toque de letra. Foi do Bispo. E ele ficou, o Ebinho. Ficou aqui no meio campo com a equipe do Bahia de Feira. O Van já tocou para o Bispo. Chegou ali na aproximação o Vitinho. Volta de novo com o Van. O Vitinho já recebeu. Passou com o lateral direito o Van. Ele é bom de bola, ele é habilidoso. Quem sabe o Bispo tocou. Olha o cruzamento do Van. Quem sabe... Lá vem Bahia de Feira com perigo. Atacando pela direita, Bispo. Cruzamento por baixo. Estreia também do Antônio Elcio, assistente número 2. Está com também o número 1, Cláudio Dias Aragão. A expectativa é a melhor possível. Lá vem o Bahia de Feira. Pela direita. Cruzamento. Foi do Bispo, passa por todo. Segue com o Jean caído. Bispo. Limpou, perna esquerda, atirou, bateu em cima do Ed. Juan colocou ali no tumulto, a cabeçada para trás. E aí chegou afastando logo o Bispo.